Eles iam fazer o dragão incontestado, mas o Titas queria muito ganhar esse jogo. E depois que ele roubou, a vaca flechou pra dentro do rio. O que vocês estão fazendo entrando no rio pra brigar? O objetivo já foi feito. Vocês estão coin flipando uma eliminação do campeonato mundial. Vai, vai, devolvendo o abate. É atirador pro caçador. O Apa agora tá perdido no meio do campo. Não. Adversário. Tentativa de entrar em cima do Carioca. Ele vai ser eliminado. Custou não, caro. Weiser. Weiser gasta o flash. Não vai dar pra entrar no Mega. Não vai dar tempo. Não, é double kill do Yeo. Aqui, pra quê, né? Cara, isso é louco. Loucura! Pain Gaming versus Team Liquid. Quem perder essa MD3 volta pra casa. E sabendo disso, a Team Liquid já baniu o Yone, que tá esquisito. A Zaya, pra não escapar da Vi, escapar da Rell. E a Kalista. Eles não devem ter tido tanto tempo assim pra assistir os replays. Porém, deixaram o Ezreal e o Alistar open. Especialidade da casa, essa botlane da Penta jogando no conforto. Vamos fazer aquela jogadinha onde a Orianna coloca a bola no Nocturne sem braba e o Nocturne ulta no time inimigo. Só que vamos fazer isso contra uma Kai'Sa e uma Ahri. Ambas podem buildar zonas. Pra mim, a comp da Team Liquid tá melhor. Mas os personagens não jogam sozinhos, não é verdade? Bora ver o que eles fazem dentro do jogo. Eu iria falar das matchups, mas fizeram um swap. Provavelmente eles vão destrocar as rotas em algum ponto, então vou falar mesmo assim. Ezreal e Kai'Sa é uma matchup que depende do push. Se o Ezreal conseguir avançar a lane contra a Kai'Sa, vai ficar pokeando ela debaixo da torre e ela vai perder. Se a Kai'Sa conseguir ficar avançando a lane contra o Ezreal, ela vai ter vantagem de minions que por sua vez vão bloquear os Qs dele. Desse jeito vira uma lane de farm. O que é benéfico pra Kai'Sa, já que ela escala mais que o Ezreal, sacou? Já Jax versus Gnar, estatisticamente falando, o Jax tem uma leve vantagem na fase de rotas e uma leve desvantagem na hora de finalizar o jogo. E por falar em vantagem, ninguém percebeu o Jax pegando XP sozinho atrás da Ezreal. O Narc, por sua vez, também não aguentaria ficar na rota, ajudou o Nocturne a farmar a lane mais rápido e foi lá dividir XP com o mid. Os caras sempre dão um jeito de me surpreender com esses swaps. Eu não entendi foi a motivação disso. Será que foi só pra gerar o caos? Só pra ver se a Pen daria conta de reagir? Se esse for o motivo, trollaram demais. A Pen tá ganhando em ouro. Uma divisão de XP. Opa, sim. Entrada agora da equipe da Pen. Conseguem jogar pra trás. O Impact, eliminação pode chegar. A pressão total pra cima dele. Ele gasta um ótimo flash. Não tinha nenhuma matchup ruim o suficiente pra motivar esse swap. Ou deixei passar algum detalhe importante que faz isso tudo fazer sentido. Ou os caras só tão fazendo bagunça na esperança de que a Pen Game vai quebrar por desorganização. Tudo bem que a Kai'Sa tá farmando livre, tá escalando, mas isso tudo as custas do Jax. Eu acredito que ela conseguiria fazer a mesma coisa estando bot. O Jax também escala, não é como se ele fosse um malphite que não precisa de tantos recursos assim. As larvas já estão nascendo, os suportes estão no rio. O Jinkas vai pegar level 6 um pouco atrasado porque ele dividiu XP com o Gnar no começo do jogo. Não arranjaram um jeito de destrocar as lanes, então a Team Liquid vai ter um undercarry nessa possível luta. A Pain não. Vamos pra cima agora o Quick. Não conecta tudo que precisava, vem o dano agora. A Rell tentando encaixar na sequência, acaba sendo jogada pra cima. Ultimate da Orianna! O Kuri acabou tirando, o Kuri de vida é brincadeira, mas vai ter abate mesmo assim. O Carioca garante First Blood, o Apa vai tentar buscar vem o Kuri. Weiser, ele vai garantir o tempo dele, ele vai ser eliminado, mas pode vender essa eliminação muito caro. A Kai'Sa toma bola na cara primeiro e usa a barreira depois. Eu não tô sentindo firmeza nesse time da Team Liquid. Os streamers do DNA ficam falando que o LoL profissional deles é horroroso. Eu estou começando a enxergar isso. A luta ficou um por um, mas a gente perdeu o suporte e eles perderam o jungle, então as larvas são da Pain. Agora destrocaram as lanes, tá parecendo o League of Legends que a gente conhece. A Vi está certíssima iniciando esse dragão. Eles têm Pryu no bot, eles têm Pryu no mid. Se a Pain tentar entrar nesse rio, eles estão metendo o louco. Dragão para Team Liquid, incontestado. E cara, só aparam de novo, a Kai'Sa tá lá no top. Será que esses caras sabem de algo? Será que eles descobriram o meta? Bom, eu não imitaria se fosse vocês, eles estão perdendo o jogo, ok? A Pain acompanhou a rotação deles, o Gnar foi pro bot. E algo me vem na cabeça, será que eles ficam swapando por medo de tomar um amasso nas lanes? Será que os laners deles são piores que os laners da Pain? Quase, quase ele solo o Impact. Nossa, tirou o flash, eu avisei que o ult não tinha sido visto. O Titã consegue sair, ele gasta tudo, mas o Kuri fica pra trás e é o sacrifício, o encanto é no nosso. Real, pode ser isso, talvez o forte deles seja lutar juntos. Tá vendo esse suporte deles, o Core JJ? Esse cara já foi campeão mundial, bota fé? Aí você cai com ele nessa solo Q, ele trola seu game. Mental não é o forte desse cara. Próximo dragão tá nascendo, a Pain tá controlando toda a visão. O Gnar tem pressão em cima do Jax no bot. E mesmo assim, a Pain não consegue fazer o dragão na moral. A Orianna tava no top sem TP, tá vindo a pé atrasada. E o tempo que ela demorou a chegar é o tempo que a Team Liquid usou pra colocar pressão no mid. Agora a Pain tem que responder a essa wave que vai ser jogada na torre. Enquanto a Ezreal tá lá de castigo, a Vi startou o dragão. Eles iam fazer o dragão incontestado, mas o Titas queria muito ganhar esse jogo. E depois que ele roubou, a vaca flechou pra dentro do rio. O que vocês estão fazendo entrando no rio pra brigar? O objetivo já foi feito. Vocês estão coin flipando uma eliminação do campeonato mundial. Ah, mas vai devolver no abate. É atirador pro caçador. O Apa agora tá perdido no meio do campo. Não. Adversário. Tentativa de entrar em cima do Carioca. Ele vai ser eliminado. Custou não, caro. Weiser.
Ryza, gasta o flash, não vai dar pra entrar no Mega, não vai dar tempo, é double kill do Yeon. Cara, isso é loucura. A Vi tava fazendo o Arauto e mesmo assim a Pain não tem sossego. Ao mesmo tempo, os caras estavam de maldade pra cima do Jinkas. E vocês sabem o que eu penso de jogadas acontecendo simultaneamente, né? Não foi por isso que deu errado, os caras calcularam mal demais o dano. Jinkedo ganhou escudo por causa do item e mandou o Core JJ de vala. A Vi terminou de fazer o Arauto e a equipe da Pain foi forçar a T2 do bot. O time da Team Liquid tem algumas opções, defender esse push ou começar a quebrar do outro lado do mapa. Só que não deu pra defender, a Pain levou rápido demais. E também não deu pra levar o outro lado do mapa, porque a área, ao invés de bater na torre, tava tentando ir pra base. A Vi, ao invés de soltar o Arauto, foi roubar a galinha do Carioca. Esse time não me impressiona, mano. A Team Liquid não me impressionou. Eles são muito lentos pra tomar decisões e não são tão bons mecanicamente. Só que olha só, a Vi estourou a planta de visão e contou pra todo mundo que tem alguém no rio. O Jinkedo achou que esse era um ótimo momento pra remover essa pink. E detalhe, nem torre ele tem, meu parceiro. Eita. Jinkedo, ele ainda tem um flash, existe tá? Um mundo, existe um mundo. Carioca existe? Tá, Carioca tá chegando, curiar a Kai'Sa aí, não dá. A Kai'Sa vem de longe, um abraço. Não, tá bom. Forçaram algumas ultimates, teleporte do Jax aqui. O time da Team Liquid tá na selva, mas não tem nada lá pra ser defendido, nem uma galinha. Onde o Titã tava indo, cara? Ele só não morreu porque a Ari estava valendo neutralizado. Se ela fosse atrás com a Ulti, provavelmente ela iria morrer. Seria kill por kill, mas ela está valendo neutralizado, não valeria a pena. Ela poderia entrar na selva, matar o Titã e escapar com flash? Poderia. Mas o Titã não vale o flash da Ari agora. E por quê? Você pode estar se questionando. Não tem nenhum objetivo no mapa. Matar o Titã só rende 300 de ouro para a Ari. Mas se ela usar esse flash, matar o Titã e eles fizerem Baron, vai ser muito mais. Sacou? Essa mentalidade você pode usar na sua solo queue. Eu falava isso direto enquanto eu fazia live. Esse cara não vale meu flash. Falar nisso, saudades da live. O dragão tá nascendo, a Team Liquid já controlou a visão do rio inteiro. Essa Ari tá metendo louco, velho. Se arriscando tanto pra ver se acerta o charme numa vaca. E como ela vai ter que ir pra base e dar TP, isso deu a oportunidade pra que a Pain entrasse no rio e retomasse o território. Tá vendo do que eu tô falando, mano? A Team Liquid não é lá essas coisas? Claro, comparada a G2, comparada a T1, né? Só que olha a Pain jogando. A Vi soltou o Arauto no mid. Quatro caras deixaram o Carioca fazendo o dragão sozinho e foram parar o Arauto. É sério que era necessário quatro caras pra isso? Aí a botlane da Team Liquid foi lá fazer da vida dele um inferno. Mano, que doideira, velho. Ele conseguiu só perder o flash e ir embora. Mas enquanto isso, tem um Jax levando a T2 da Pain. Já estão perdendo por 2.000 de ouro. A Pain não tinha controle de visão da própria selva, por isso o Jinkedo foi de vala. Ele podia ter usado a ward azul dentro da selva, podia ter usado a ward azul, mas provavelmente ele não estava esperando uma visita da Vi no bot com o Baron vivo. Caiu a T2 do bot, caiu a T2 do top, caiu a T1 do mid. Só nessa brincadeira a vantagem da Team Liquid foi ampliada pra 4.000 de ouro. E eles já controlaram a visão do rio, estão pensando em fazer um Baron. Faltavam 30 segundos pro dragão nascer e o Kuri foi pego fora de posição voltando pra base pra pegar mais wards. Mas faltando 30 segundos pra draga nascer, ele já deveria estar com wards em mãos, não? Esse recall, além de ser num lugar muito ruim, tava atrasado. E com a vantagem numérica, a Team Liquid vai tentar fazer o Baron. Coloca, vamos, vamos. Apaga a luz, Kaká, vai pra tentar fazer o milagre, vai dando certo por enquanto na batalha. É isso vamos que o CBLOL sabe também fazer de melhor. Luta e luta como não. Ninguém, ai. Mas eles pegam o Barão. O Kaká foi eliminado. Porém, já soltou a Batis a favor todo da equipe da Pain. Beleza, ainda vivo, é bom demais. Buscando o quarto e Core JJ diga tchau, um abraço. Ficaram com o Baron, mas a Pain puniu. E além de punirem kills, também ficaram com o dragão. O lance da Team Liquid agora é ficar avançando waves com o Baron, só encher o saco mesmo, colocar pressão, roubar a selva da Pain. Olha, vai no lobo, se você está roubando a selva, alguém da equipe adversária tá ficando sem farm. Provavelmente o caçador. Aí o cara para de ganhar experiência, para de comprar itens, sacou? E quando o próximo objetivo nascer, ele vai ficar mais fraco do que poderia estar. Se nesse momento, onde não tem nada pra fazer no mapa, você fica procurando lutas à toa, você está lutando de igual pra igual com o adversário. Se ao invés de estar farmando a jungle do adversário, você fica farmando a sua, se chega nesse momento do jogo, você é o jungle e você tá só farmando a sua selva, você também tá dando oportunidade pro time adversário voltar no jogo. Você vai farmar sua própria selva, seu time tá pressionando, o time inimigo vira neles, todo mundo morre e você tá lá, fazendo carinho no lobinho, jogando milho pras galinhas. Agora os objetivos nasceram. Enquanto a Team Liquid fazia o Baron, a Pain foi fazer o dragão. E a ideia desse dragão é que a alma. Só que daqui a 6 minutos o ancião tá no jogo. Por mais que isso pressione a Pain a lutar daqui a 6 minutos, ganhar essa luta do ancião ou roubar o ancião, ao meu ver, é a única chance de vitória da equipe. E isso e o time adversário jogar igual o rabo deles, né? Olha o muro que a Vi atravessou sem que o time consiga dar follow-up. Mas voltando a falar do dragão ancião, a Pain poderia postergar seu nascimento deixando os dragões pra Team Liquid. Só que a Pain tá tomando outscale. A Team Liquid tem Jax e Kai'Sa. Eu não acho uma boa ideia ficar esperando esses caras fecharem a build.
A Ahri tava puxando o bot sozinho e o Nocturne ultou. A ideia era eliminar a Ahri, que não fez zonias, conquistar a vantagem numérica e usar isso pra parar o resto do time. Mataram a Ahri, conseguiram, agora eu quero ver parar o resto do time. Foram lá pro top dar dive no Gnar. Não é como se agora fossem indefesos por estarem com menos um. Um Nocturne sem ult e um Super Minion é quase a mesma coisa, velho. Essa sequência de eventos deu confiança e força pra Pen retomar o controle da própria selva. Bora, todo mundo na entrada. Será que essa luta pode definir o jogo? Ele consegue um bom teammate, todo do Carioca, pode vir eliminação por enquanto e não tem dano. Quebra os cronômetros, vão entrando agora a sequência. É mais um que vai embora, vai tirando o recurso. A Pen continua atacando, o Kuri acaba sendo encantado, ele é eliminado. A equipe da Liquid luta. Não foi um ace, mas olha a vida dos caras. E lembra de eu ter dito que o Nocturne sem ult é menos um? Abusaram disso pra ir pra cima da Pen. A composição da Pen Gaming é muito dependente das ultimates. Se o Gnar tá mininar, ele não tem ult. A Orianna gastou a ultimate dela, o Nocturne gastou a ultimate. Entendeu por que a Pen tava ganhando a TF e do nada desandou? E se você tá vendo esse vídeo no dia em que ele foi postado, saiba que o próximo sai só amanhã. Eu descobri que dá ruim postar dois vídeos muito próximos. Então até amanhã e valeu, falou!